vídeo de hoje, meus amigos, esse é mais um pedido do inscrito aqui do canal, como desenhar o Goku Kaioken vs Vegeta de Dragon Ball Z. Já curta, compartilhe e se inscreva. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
esse canal. Nos vemos no próximo vídeo. Clica no like, se inscreva e compartilhe com seus amigos.